E aí, galerinha do Toys BR, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui com... Estamos aqui com várias amoebas. Amoebas. É, amoebas. Diversas cores, não é mesmo, Gustavo? É. É, e o que, que a gente pode fazer com essas amoebas? Brincar. Brincar? De guerra! De guerra! De guerra! Mãe, você tacou aqui! Taca, vai. E se pegar na sua roupa? Pega. Vamos abrir. Ó, peguei. O Gustavo tá com medo. Então, olha só, tem diversas amoebas. A gente vai abrir todas. A gente vai misturar ou não vai misturar? Acho melhor não, né? O Gu não gosta de misturar, né, Gu? Não. Você gosta de ver as cores delas separadas, né? Não. Se mistura, elas ficam com que cor? Você sabe? É, pode ficar azul, amarelo. Na verdade, elas ficam com cor feia. É verdade. É, então, a gente, na verdade, a gente tá com essa daqui, que é vermelha, aberta. E a gente tem mais algumas que já foram abertas já. Vamos ver. Essa daqui é o potinho da vermelha. Vai, abre essas outras aí. Se eu conseguir, Maqui. Ah, como assim? Ai. Nossa, parece uma bebida verde, parece uma poção mágica. É? Uma poção mágica? Então vai, tira ela daí. Não assim, vai. É, assim. Ah, e assim, ó. Ai, que gelada que essa tá. É, né? Ai, que bom. Ó. Quem soltou pum? Quem? Quem soltou pum tá com a mão amarela. Tá. Seu pum não é de nada. Ai, não, seu pum não é de nada. Põe aí, vamos ver. Ó. Meu, ó. Ai, meu Deus. Não, peraí. Deixa eu tentar de novo. É uma mesa. É. Meu amor. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. É. Você vai ver como se melhor. Peraí. Como se ela tá bonita, né? Ixi, até você colocar aí já era. Não deu nada. Então tá, então a gente já tem uma vermelha e uma verde. Agora vamos pegar a amarela, põe a verde no cantinho. Ó, ó. É. Você acha que parece o quê? Não sei o que parece essa. Parece um homem. De galinha. Eu acho que parece a moeba do Bob Esponja. Não parece? Parece um pouco. Olha, a cor do Bob Esponja. É. Bob Esponja, caça quadrada. Exatamente. Eu adoro essa coisa branca aqui. Ah, você gosta que ela fica transparente, né? É, eu adoro. Aqui, ó. Bem geléia. Quando você põe a moeba na mão, tipo assim, ó. Parece que vai molhar, mas daí você tira. Não tem nada molhado. Ela vai cair aqui no buraco. Então tá, e agora tem mais uma aqui. Que é azul. Que é azul. Roxa, né? É azul. Azul? Azul. É roxo. Ai, é azul. E essas aqui são das mesmas cores, ó. Essa também é azul. Parece roxa pra mim. Essa também é rosa e essa também é amarela. Por isso, essa aqui. Essa, ó, vou fazer seu olhinho aqui. Não, parece a máscara da Ladybug. Ai, meu Deus. É verdade. Não vai misturar, não. Seu rosto tá desmanchando, Gustavo. Seu rosto, Gustavo. Ai, grudou no cabelo. Grudou na sobrancelha. Vem cá, deixa eu tirar. Ai. Do outro lado. Ah, parece que tá maquiando. E a sua barba, que cor que a gente vai fazer? Nossa, azul? Tudo estranho. Você é um barba azul? Sim. Então vai. Fez a sua barba.
Cuidado, hein? O que você vai fazer assim? Ficou bonito? Não sei. Não sei de nada. Gustavo, você tá desmanchando, Gustavo. Ai! Ai! Meu Deus! Você tá comendo a moeda? Eu? Quem? Eu? É mesmo! Vai, é só pra... Tem que ficar tapando o nariz, vai. Ai, você quase se afogou com a moeda. Ô, Gustavo? Para, para. Quem que tá fazendo isso? Ah, eu... Ai. Parece... Olha, é a moeba vulcão. Boa, mas eu não vou misturar essa daqui, não. Ai, mãe, meu pé. Nossa, parecia um cogumelo. Parecia um cogumelo. Oh, já tô é verdade. Imagina se a gente fazer um cocô de moeda. Olha só, aqui tem esse daqui parece um donuts. Hã? E agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou esconder uma coisa. Esconder o quê? Fecha o olho que eu vou esconder. Fecha o olho de verdade, não pode roubar. Oh, não pode roubar. Ih, mas vai dar pra ver o que é. Ah, esse é meu celular. Não, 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 vai que me levar. É meu celular, mãe. Não, tá funcionando, por favor, tá funcionando. É. Lógico que tá funcionando. Então é isso, a gente brincou com diversas amoebas. E aí o pessoal pode deixar no nosso vídeo o que eles querem que a gente faça com as amoebas, não é mesmo? É tipo pulseirinha, assim, ó. É, eu acho que eles vão querer algumas coisas mais bizarras. Tipo... Bom, vamos esperar, vamos ver o que eles falam, piscina, não é mesmo? Piscina de amoeba. Ai, meu Deus do céu, piscina de amoeba, você que vai entrar, então. Isso mesmo, eu vou nadar com amoeba. Então é isso, se vocês gostaram do nosso vídeo... Clique em gostei e se inscreve no nosso canal. Até mais. Até mais. Beijo. Tchau, beijo. Tchau.